Oi, desde o fim de semana passado, que uma frente fria está passando pelo Brasil, bem na borda, ali no litoral. Ela vai perdendo força, mas chegou ao Nordeste, contribuindo então com aquela umidade marítima. Enquanto isso, já surgiu outra frente fria no Sul, onde a chuva então não para por enquanto. Ainda mais contando que estão vindo nuvens carregadas do Pacífico e descarregando água por onde passam, né? Como no Paraguai e também no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Por conta dessa soma de fatores, continuam os temporais. Tem até sinal de alerta para essa área em vermelho entre o norte e o leste gaúcho e o oeste e o sul catarinense. E sinal de atenção, em amarelo, para o centro e o sul do Rio Grande do Sul e do norte de Santa Catarina ao Paraná. Além do extremo norte e também no litoral nordestino, onde a chuva agora diminui um pouco. Chuva fraca também no sul de Mato Grosso do Sul e no norte do Espírito Santo. Provavelmente por conta da nova frente fria e dessas nuvens carregadas que vêm da fronteira, a umidade relativa do ar aumentou um pouco. Já não tem mais área com menos de 10%. Tem ainda com menos de 20% nessa área aqui em vermelho, que vem desde o Pantanal e chega aqui ao sul do Maranhão. E acima dos 30%, desde o Mato Grosso, pelo Sertão, passando pelo Sudeste até o norte do Paraná. Mas com o sol, então, reinando absoluto, claro que continua o calorão por aqui, né? E o dia já começa com 22 graus em Cuiabá, em Palmas. Campo Grande com 20, Brasília com 14. À tarde, Cuiabá vai bater os 40 de volta. Palmas, 37, Brasília, 31, Campo Grande, 35. São Paulo, que está entre uma frente fria e outra, vai ter um dia de sol nesta sexta-feira, com máxima de 31 graus. Aquela frente fria vai chegar no sábado, hein? Já trazendo chuva à noite e derrubando a temperatura no domingo, com máxima de 19 graus. Porto Alegre, que está embaixo da nova frente fria, vai ter aí mínima de 17 e máxima de 26. E cai mais quando a frente fria vai embora, deixando aquele ar seco e frio. Olha só o domingo, com mínima de 6 e máxima de 15. Espero ter ajudado você a se programar. Até mais!